Fala galera, beleza? Aqui é o Lontragas. Tamo junto com a nossa série de Kingdom Hearts 2 Final Mix. Tava com saudade, cara. Tava com saudade, mas também de volta com a série. E a gente ficou de visitar qual mundo, cara? Acho que era de A Bela e a Fera. Faz muito tempo que eu tô, tipo, sem gravar esse game aqui. Mas vambora. Voltando aos poucos aí. Vale ressaltar que essa demora é por vários fatores, na verdade. Tanto na questão do Kingdom Hearts 3, que eu tô, tipo, gastando muito tempo pra fazer a tradução dos textos. Tanto quanto a questão da faculdade. Eu tô no sétimo período de ciência da computação. Eu iniciei a questão do meu TCC. Então eu tô com, tipo, muito menos tempo pra gravar, mas vamos que vamos, cara. O importante é que a série voltou. Vamos direto aí pro Castelo da Fera. I hope tonight goes well. So do I. But I wonder why he's so nervous. The master does have his shy side, you know. E aí? Nada de Heartless e nada de Nobodies. Mas acho que eles estão por perto. Tenha cuidado. Tá, né? Tipo, a fera tipo, nem deu bola pra gente. Valeu. Tá, vamos dar aquela entrada aqui, né, na sala de save. De repente tem alguma coisa nova. E vocês viram aí, né? Ele tá vestido a caráter, tá justamente naquela parte lá do filme que eles vão, tipo, pra um baile, né? Eles vão dançar lá no salão de dança. Acho que é esse o nome da parada, salão de dança. Ó, aqui ela tá dizendo que... E então, como está o amo? Hehe, conhecendo ele, provavelmente ele está nervoso como uma abelha. Então tá, né? Ó, aqui ele tá dizendo que não tem problema se prepararmos um clima legal pra esses dois. Isso, claro, só é possível graças a mim, o mordomo sabichão. Cara, se acha pouco, né? Agora vamos falar aqui com o Lumiere. Ele tá dizendo que estou com... Quê? Eu estou com um bom pressentimento sobre hoje. Nem mesmo o amo poderia rejeitar o pedido da Bela. Tá. Então a iniciativa partiu da Bela, né? Vocês viram aí, né? Tipo, ela provavelmente convidou a fera pra dançar. O que é isso aqui, cara? Ah, tá, o Zip, ó. Ele tá dizendo, ei... Está acontecendo alguma coisa no castelo hoje? A Bela parece muito feliz e todos parecem ocupados se preparando para alguma coisa. Engraçado, né? Tipo, nem dá pra ver o Zip direito. Ainda mais quando aparece o ícone, ó, que ficou o triângulo na frente. Então vambora, acho que eu tô até enrolando muito, né? Vou tentar falar com ele aqui, de repente dá, de repente não. Por que você tá chateado? Por que estão aqui? Um dos nobares deve ficar em algum lugar lá fora. Nós estamos procurando uma forma de entrar. Tonight is very important. Maybe we came at a bad time. Well, there's only one way to find out. Donald! Tomada de câmera, maneira. Veio de cima do lustre, né? Now then, monsieur, mademoiselle,
Please enjoy the evening. And of course, our honored guests are welcome too. A welcome indeed. The organization! You don't know when to quit. Oh yeah? We'll show ya! Get out! Not tonight. I've come to take something you hold very dear. Yes, let your anger glow. Beast, we have to get rid of these guys first. É, musiquinha de batalha. Vai ser batalha mesmo. Deixar a fera aí na nossa party. Caramba, eu esqueci de ver, pessoal, se a gente ganhou uma Keyblade nova, alguma parada assim no final do episódio passado, tipo, eu nem lembro. Como eu disse no início do vídeo, faz bastante tempo que eu não gravo esse game aqui. Depois vou dar uma olhada. E padrão, né? A gente tem que derrotar esses nobares aí. Nobares até que apareceram um pouco, né? Eu acho. Até agora no jogo. A gente tem tipo uma lança. Aí deu bastante certo a parada aí da fera. O geral ficou com a HP tipo bem estourado. Só manter aquela tranquilidade de sempre. Basicamente é isso aí. Já era. Cadê a Bella? Aqui! Ufa, ela tá bem. Acho que o Zaldin não levou nada, afinal. Qual o problema? Bella? O que é com eles? Talvez a Bella não seja a única coisa preciosa para a fera. Vamos lá. Só vamos. Voltamos aí a party. E eu esqueci de ver, né? Vamos dar uma olhada aqui rapidona na questão que eu disse lá das Keyblades. Não, a gente não ganhou nada. Inclusive, isso é bem interessante, cara. Vejam aí, a gente está bem longe no jogo e a gente jogou isso aqui de Keyblade. Tipo, é bem pouco se vocês compararem com, sei lá, com Kingdom Hearts 1. Que é bastante coisa mesmo. Tá aí em mãos, a gente tá sem nada também. Vamos botar, sei lá, poção. Só pra gente não ficar sem nada, né? A gente pode botar aqui um éter. Elixir também, ó. Elixir, coisa que eu quase não uso. É bom que recupera tudo. Se vocês forem ler ali, ó. Restaurou o HP e o MP ao mesmo tempo. Tá, então show. Vamos falar com o pessoal aqui, né? Padrão. Aqui o Lumière tá dizendo que então essas coisas que nos atacaram eram apenas uma prévia do que virá? Será? O Warlord tá dizendo aqui que, ah, isso é horrível. Creio que o amo tenha ido para seus aposentos. Vocês já estão ligados, né? No que... Bem, o que que ele importa, né? O que ele... Aquela frase do Zaldin foi muito boa. Ele falou assim, tipo, vou pegar o que mais importa pra você. Que no caso aqui não era a Bella. Vocês estão ligados, né? Quem conhece, tipo, a história da Bella e a Fera tá ligado o que que é. Aqui o Zip tá dizendo que o que está acontecendo. Devemos ir atrás da Bella também. E aqui a Madame Salovar, não lembro o nome dela direito. Ela tá dizendo aqui que eu nunca vi o amo com tal temperamento. Quando aquele homem disse que iria pegar algo muito querido, se referia... Viram? É justamente o que eu falei, tipo, o algo importante pra fera nesse momento aqui, nesse momento do filme que tá sendo retratado, não era a Bella ainda. Tá, os aposentos dele ficavam pra lá, né? Eu acho que lá pra esquerda eram os aposentos da Bella.
nome só, cara. Parece um Harles Haro. Eu nunca sei o que fazer, tipo, com esses Harles Haros aparecem. Nesse caso aí, ele desapareceu, né? Porque a gente entrou na área e ele sumiu. Eu não tive nem chance de, tipo, interagir. Para pra cá, eu acho. Olha, isso aí mesmo. Tanto que a gente ia pra cá, aí o quarto da fera fica bem ali. Então a gente avisa. Just had to have a party, didn't you? Don't you see what's happened? Hey, what's with you? The rose. My rose. What? That? He took it? But surely you can find another rose. Silence! You don't know anything! That's not fair, Beast. Don't take it out on Belle. It's not like she stole it. I'm sorry. You don't have to apologize. But... Belle... Sora... I want you to leave the castle. Look at me. Look. This is what I am. When you first got here, I tried to change. But I was only fooling myself. I can't be any different. I'll always be a beast. So I should live like a beast. With no one alone. Goodbye, Belle. You can't mean that. Oh, I think his mind's all made up. Yeah. Look, Belle. Leave this to us. If we can get the Beast's rose back, he'll calm down. Pobrezinha. Caramba, pessoal, voltem a cena aí, vejam a cara do Donald, cara. Caraca, o Donald fez a cara de mó triste, não sei se vocês perceberam. Mó comédia, mano. Como isso chegou a este ponto? Eles estavam tão ansiosos por esta noite. Agora não é hora de ficar triste. Quando a rosa estiver em segurança, tudo isso acabará. O que há de tão especial naquela rosa, afinal? Se o homem conseguir amar e ser amado, o encanto será quebrado. Ó, rimou, hein? Ó, todos voltaremos a ser humanos novamente. Vocês contaram. Mas há um limite de tempo. Ele deve encontrar o verdadeiro amor antes que a última pétala da rosa caia. Oh, mas isso não é tudo. Com todo o tempo, cuidar daquela rosa se tornou uma parte querida da vida do amo. É como se todas as suas esperanças e sonhos estivessem ligados àquela flor. Pobre fera! Nós temos que recuperá-la. Sim, por favor. No entanto, não podemos sem a fera. Se é algo tão importante pra ele, ele tem que fazê-lo por si só. Caraca, o Sora com o maior vacilão. Ah, não vou fazer sozinho não, tem que ter a fera também. Então acho que como deu esse diálogo, a gente tem que voltar, eu acho. Aí no caso a gente tenta falar com ele aqui. Hey, Beast! Leave me alone. Come on, you need to hear this. You used to be fearless.
You would have given your life to save Belle. Don't you know what that meant to us? You gave us all courage. Maybe you should have kept some for yourself. I mean, are you really gonna throw your happiness away? The rose is your only hope, isn't it? Well, it's the only hope for Cogsworth and the others, too. So don't throw away your last chance. Remember what it was like before Belle lived here? See? You can't give up. Not now. I know one thing. What? This castle belongs to me. Zaldin will never be welcome here. Caraca, tá lá. Então, igual a Keyblade, tá dizendo ali na descrição que ela tem uma grande força e permite que você desencandeie golpes finalizadores sucessivamente depois dos combos. E ganhamos um mapa dos muros do castelo. Isso aqui vai ser bem interessante, porque desde o início, né, desde a primeira visita do nosso, da questão desse mundo aqui, a gente só teve acesso ao castelo e agora vocês estão vendo aí muros do castelo. A gente vai sair do castelo. Vai ser bem da hora essa parada, vou deixar a fera na nossa party. E já vamos dar aquela equipagem aqui na Keyblade, né? Ó, tal da Rosa Estrondosa o nome dela. Ela, pelo jeito, é ruim em magia, né? Mas a força deve compensar. Ó. Já era. Nossa, tá o zip aqui. Eu não devia, mas vim espiar. Ainda bem que o homem está melhor. Se vocês conversarem com a Bella, sei que eles voltarão a ficar juntos. Será que essa que é a dica? Eu tenho que procurar a Bella antes de tipo, sair do castelo? Não, olha, vou dar aquele corridão, tá, pessoal? Foi bem rápido. Vamos ver qual é aqui, eu não faço ideia onde que ela vai estar. Tipo, ou ela deve estar nos aposentos dela, quem sabe ela vai estar naquela sala de save, logo lá no início. Ou senão ela saiu mesmo do castelo, ela tá na parte de fora. Caraca, se ligaram no vidão do Heartless ali? Bizarro, mano. So, Beast, you came after all. You had me worried. I was afraid you'd given up for good. What do you guys really want? Kingdom Hearts. When Kingdom Hearts is ours, we can exist fully and completely. So you see, Beast, that's why we need your Heartless and your Nobody. Nossa, nem lembrava que ia ter essa batalhinha aqui, mas beleza. E vocês viram ali, cara, o Donald foi até que inteligente nessa área aqui, né? Ele curou a gente antes de eu usar o ataque com a sua minha magia. Mais uma vez foi efetivo, vocês viram aí, a gente arrebentou tipo quase metade do HP deles. E eu não sei, cara, qual é dessa Keyblade, será que essa parada aí a gente fica tipo mais tempo combando? Ó, percebam aí na hora que a gente tá batendo, parece que a gente bate mais mesmo. Ó, viram? Tipo, ele após acabar o combo, ele parece que emenda mais alguns golpes. Tá louco, tá aparecendo um monte de gente, cara. Qual é, Donald? Me ajuda, mano. Sem o Donald é embaçado, né? Vixe, velho. Acabei de ativar uma parada fera. Agora já era. Agora a gente usa. Mas acho que não era uma boa, não. Tipo, acho que encher a vida. Ah, beleza. Vamos ver aí.
É o que eu falei, depender do Donald não é uma boa opção. Mas é o que resta pra gente. Ó, agora deu certinho. Ele curou a gente, na moral. Aê, cara. Que é isso, acabou no estilo ainda. Mas e aí, nada da Bella, né? Tipo, o Zip tinha falado na questão de, tipo, falar com a Bella. Será que simplesmente a gente tem que sair realmente? Tá, não vou enfrentar essa galera aí não, por questão de tempo mesmo, senão a gente vai perder muito tempo. Mas eu vou dar uma olhada assim lá nos aposentos da Bella, pra ver se ela tá lá, no caso. Custa nada, né? É rapidão. Qualquer coisa a gente mete o pé. Ah, ela tá aqui, ó. Vamos falar aqui com a Armária. Bella já está assim há algum tempo, eu não consigo fazer nada para animá-la. Ou seja, a gente vai ter diálogo aqui sim, cara. Eu acho que se eu fosse direto para fora do castelo, acho que eu poderia até continuar. Mas não ia ter esse diálogo aqui. Ela tá dizendo Bella. Ela está assim há horas. Depois do que a fera disse para ela, eu não fico surpreso. Eu sinto muito. Bella, a fera está indo pegar a rosa de volta. As coisas logo vão ficar bem, você vai ver. Não, a Bella já sofreu muito com a minha maldição. Shhh. Primeiro a gente pega a rosa, depois você acerta as coisas. Caraca, mó bad, né? Ó, por favor, eu só quero ficar sozinho agora. Ó, beleza. Mas vocês vejam, eu acho que é isso que eu disse. Tipo, se eu saísse do castelo direto e não viesse pra cá, ia acabar sendo um diálogo que a gente não ia ver. Então, foi maneiro, né? Pra série, tipo, ficar mais completa. Agora vamos meter o pé no castelo. A saída fica bem ali, né? Normal. Eita. Is that? Look, it's the rose. With pleasure, but I'd rather travel light. What shall I leave behind? Bell or the rose? Bell! Good one, Bell! Caraca, aí sim, mano. Acho muito da hora
o esquema de combate dele, cara. Essa luta aqui em si é bem maneira. É uma das batalhas mais diferenciadas, vocês vão ver aí, que não é simplesmente só bater. Vai ter todo um esquema da gente acumular vento, vai ser uma parada meio doida aí, com um triângulo. Ih, rapaz. Assim ele apanha, hein? A parada da fera. Levou, hein? Levou? Deu aquela apanhada. Ó, vocês viram ali que apareceu aprender com o triângulo? Eu tenho que estar fazendo aquilo ali direto, no caso. Nossa, cara, aí vai ser triste, hein? Ó, tem que ficar apertando o triângulo. Chegar perto dele e ficar apertando o triângulo. O problema é que eu tô muito fraco aqui, cara. Eu tinha que ter upado antes de gravar o vídeo. Eu acho que eu dei mole nesse sentido aí. Mas é o esquema. Apertei triângulo. Nossa, tem que tuar pra não morrer agora, cara. Não sei nem como é que eu não vou morrer, na verdade. Beleza, pegou nele, acabamos com a barra. Nossa, mas aí eu tô muito ferrado, mano. Ó, fiz certinho, hein? Dei o elixir pro Donald. Ó, sem condição, cara. Muito forte os Zaldin aqui. Ah, cara, tem uma opção aqui, ó. Está tudo acabado. Bora testar, cara. Bora dar uma testada aqui. Ou a gente volta tudo? Poxa, eu pensei que ia acontecer outra coisa, cara. Então deixa ele pra lá. Beleza, vamos enfrentar ele lá de novo. Mas no caso eu tô querendo... Caraca, o pessoal tá muito forte, mano. Tô querendo ver se eu equipo itens. Ou compro itens aqui, né? De repente eu compro poções. Poxa, eu pensei que quando eu colocasse que, tipo, eu desisto, ia acontecer outra coisa. Mas não aconteceu, paciência. Eu queria mostrar uma parada pra vocês. Talvez aí quem conhece a versão Final Mix tá ligado o que eu ia mostrar. E eu vou salvar aqui rapidamente, né? Porque se acontecer alguma coisa eu volto daqui. Aqui eu tenho que testar os esquemas, cara. Eu não sei se dá pra defender esses ataques dele aí, ó. Ah, pelo jeito dá, né? Vocês viram ali que ele ficou meio que atordoado? Talvez esse seja o esquema, tipo, deixar ele atordoado e ficar apertando o triângulo pra prender. Ó, vocês viram ali que a gente tá um vezes dois ali no pular? É justamente esse golpe aqui, ó. Que a gente aprendeu com ele, no caso. É uma parada com um triângulo. Nossa, o jogo tá dando umas travadas bizarras, mas beleza. Ó. Nossa. Pegou, hein? Pegou o que a gente aprendeu. É o que eu disse, a gente meio que aprende golpes com ele. Usando o ar. Nossa. Qual é, Donald? Ué, não vai rolar ajuda, não? Ah, bem. Ó, fiz certinho. Vocês viram? Esse que é o esquema, a gente defende, dá aquela prendida, bate nele. Tranquilo. Ó. Cara, pior que o triângulo dá esse golpe aí também. Aí tem vezes que, tipo, eu só quero aprender. Só que ele tá usando esse golpe aí. Vou usar aquela poçãozinha, quase que eu morri. Nossa. Caraca, mano. Essa daí não dá nem pra defender. Vocês viram ele? Deu quadrado e não deu. Tá, vamos botar eu não vou desistir. Aí sim, cara. É isso que eu queria mostrar. A gente vira o Mickey, mano. É muito da hora. Eu acho que só tem na versão Final Mix. Vocês me corrijam aí se eu tiver enganado. Mas eu acredito que sim. É muito da hora, mano. Caraca, não dá nem pra bater nele, velho.
Se eu morrer com o Mickey aqui, dá no quê? Sei lá. A gente morre, simplesmente morre, será? Ah, o Sora volta, beleza. Vocês viram aí que maneiro, né? Ah, cara, que isso aí fica impossível, pô. Acabei de sair do bagulho, ele volta. Vamos, eu não vou desistir de novo. Eu não sei se isso é infinito, eu não faço ideia. Mas tá no jogo, a gente vai usar, né? O jogo não quer deixar a gente morrer, a gente não morre. Cara, que é o quadrado que faz? Tal de pérola. Caraca, ele nem deixa, mano. Olha, atira. Tá. Tá, o Sora voltou. O problema é a gente conseguir defender um golpe dele, mano. Tá difícil. Mas esses daí, beleza, que dá pra defender. Ó, agora eu fiz certinho. Cara, agora foi. Se não fosse, tava de zoeira, né? Caraca, eu peguei muito, cara. Eu aprendi vezes 9. Isso deu pra vocês observarem. Quase que eu morri. Não, os golpes que ele tá dando a gente é algo surreal. É muito forte. Aqui eu sabia o esquema. Não sei se eu sei ainda. Eu acho que é ficar no canto. É uma parada assim. Não, não é ali. Nossa. Caraca, ele varreu o Sora da face da terra. Vamos lá, vamos de Mickey. Tô apelando pra caramba, né? Já era pra ter morrido um monte de vezes. Cara, ele não toma dano direito, velho. Até do Mickey, que tipo, era pra ser forte pra caraca. Ele consegue evitar, mano. Caraca, tá triste, velho. Não dá. Nossa, a gente morreu de vez agora. Eu só vou fazer um teste aqui. Eu tirei a fera da party. Porque tá saindo muito aquele ataque com o triângulo dele. Tá me atrapalhando. Porque eu preciso usar o triângulo pra usar aquele ataque de aprender. Nos áudios. Aí tá, tipo, misturando uma coisa com a outra. Vamos ver agora. Só quando tiver vindo, eu encho a vida. Esse que é o esquema, hein. Vixe, velho. Tá na finaleira ali. Sério, sem se concentrar, não tem como passar essa batalha, cara. Ó, sorte minha que tem o Mickey ainda. Será que dá pra pegar a peça de quebra-cabeça com o Mickey? Dá. Que doido. Não tá, né? Esse ataque aí, pelo que eu pude ver, se a gente tá com o Mickey, a gente se dá muito bem, porque ele dá muito pouco dano. Nossa! Será que vai? Aê, cara! Que isso! Nem acredito que eu passei, mano. Mas foi na concentração mesmo. Se você ficar falando que nem... Tipo, comentar vídeo e gravar essa batalha aqui é difícil, cara. Muita concentração. Ótimo, relato oculto de Ancient número 4.
A gente já tem um monte, né? Here, it's yours again. Belle? I know. You want me to leave the castle. What matters is, you weren't hurt by Zaldin. You're safe. And, I'm very grateful to you for bringing the rose back to me. Thank you. It's the least I could do. You've been good to me, and you didn't have to be. Listen, Belle. Yes? Oh. Say it. Go on. Come on. You can do it. We have confidence. Don't be bashful, Mal. Belle, I'd like you to stay with me, please. I will. Maestro, music. Hey, did you see the look on Belle's face when she grabbed that rose? Huh? Yup, she sure was having fun, all right. She's rather unique, isn't she? Always ready for a little adventure. Two of them do seem made for each other. Yeah, they sure do. Tá lá, cara. Pelo jeito a gente acabou o mundo. Mas eu vou ver se eu faço uma parada aí antes de terminar o vídeo. Ó, mas dá que a gente terminou. Vamos fazer o seguinte, bora voltar rapidão. Porque a gente não passou por aquela área, tipo, andando, de fato. Tá bem, então abriu aqui, tipo, de novo a rota de Hércules, beleza? Mas como eu ia dizendo, a gente vai voltar pra cá, é coisa rápida. Porque aquela área ali de fora do castelo, a gente só foi, tipo, naquela área que a gente batalhou com os Aldin, né? Acabou, calhou com aquelas áreas ali cheias de baús. A área imediatamente fora do castelo, a gente, tipo, não andou nela. Vamos dar aquela rápida passada só pra pegar mesmo. Mas e aí, vocês curtiram o mundo, cara? Eu acho que essa batalha final com os Aldin encerra muito bem o mundo. Eu acho bem da hora. Principalmente na questão de a gente poder ter acesso a essa outra área aqui, ó. É uma coisa bem interessante dessa ida e vinda, né, pros mundos, da gente estar retornando, é que novos cenários são abertos. A gente acaba, às vezes, até conhecendo novos personagens. De fato, tipo, a gente termina a história do mundo. Agora sim, 3 baús. E eu acho que é isso. Ó, vocês vejam aí como é que é o castelo. O castelo visto de fora, muito da hora. Bem feitaça, né, cara? A cara do Soran. Parece que vai tirar uma selfie, ó, cadê? Ah, mano, não vai fazer de novo. Mas beleza. E aqui é justamente a ponte, né, que a gente batalhou. Ah, e aparece um cogumelo aqui, ó, pode crer. Um dos minigames do cogumelo. Já tem vídeo no canal aí falando nisso. A respeito dos cogumelos, tem de todos. Vocês vão ver que tem um vídeo na mesma playlist deste vídeo aqui. Que é um compilado com todos os cogumelos. Aí eu meio que mostro dicas de como passá-los. Porque, tipo, quem quer fazer 100% nesse game tem que bater os recordes de todos os minigames dos cogumelos para ganhar a Keyblade especial.
Que eu não vou dar spoiler de qual que é aqui, né? Mas, bem, quem tiver interesse, vê lá. Eu vou terminar o vídeo por aqui. A gente volta a se ver no próximo. Espero que vocês tenham curtido. E no mais é isso. E é isso aí, valeu e fui!